tiramos aquele peso das costas, né? É, saímos um pouco daquela zona ali que eu falei semana passada, no jogo anterior. De aquela zona ali que é chata, a zona da degola, mas agora estamos aí, vamos em busca de 3 pontos lá. Pontuar fora de casa é super importante nesse campeonato. E agora estamos firme e forte aí na nossa luta, que vai ser um jogo muito difícil, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. O time que entrar vai dar conta do recado, como sempre vem acontecendo. O time é muito qualificado, muito unido. E vamos em busca desses 3 pontos fora de casa, que é super importante, como eu já falei. É nóis.